crazy? Don't mind if I do! Oi galera, estamos aqui com mais um vídeo do canal. Se você ainda não é inscrito, já se inscreve aí, beleza? Deixa seu like aí pra tá ajudando na divulgação desse vídeo. A meta de like pra esse vídeo é de 400 likes. Galera, esse jogo aqui não é o jailbreak verdadeiro, mas você pode ver que é uma grande cópia, mano. É uma grande cópia do jailbreak. E aqui todo mundo tem comandos. Então é bom você ter comandos. Eu vou correr lá pra fora. Mano, os caras tá reunindo geral. Tipo, coloca todo mundo junto e cacepa, sabe? Tem arma e tudo. Tem comando de tudo aqui. Olha o que o cara fez. Levou a gente pra fora do mapa. Mano, é muita bagunça. O link desse jogo aqui vai estar aí na descrição pra você estar entrando aí. É um jailbreak aí, né? Uma cópia de jailbreak que tem comandos de admin. Deixa eu ver aqui. O áudio vai estar diferente aí, como eu já expliquei pra vocês no vídeo anterior. Aí, né, que eu falei que ia ter clima de inverno no, aqui no jailbreak. Eu acho que vou ter que dar fly aqui, mano. Senão, não vou voar nunca. Que eu tô no PC do meu irmão, então tá bem complicado, tá bem diferente, então... Cadê o mapa? Meu Deus, vou achar o mapa agora, galera. Eu acho que eu caí demais. Melhor resetar. Eu acho que eu caí demais. Deixa eu dar um reset aqui. Bem legal. Mano, esses caras... os caras aqui não deixam você jogar. Você tem que ser bom de comando. E eu não sou bom de comando, então toma um pau mesmo. Ó. Fly. Os caras trazem a gente aqui pra debaixo. Ô, louco, velho. Aí já é sacanagem, né? Ah, vou sair lá pra fora do mapa. O bom que eu tô com fly. Toda hora que eles me colocarem em algum lugar, eu pego e saio correndo. Vamos ver se a gente consegue subir por ali. Ô, galera. Vou colocar assim, ó. Pula. Dois pontos. Kill. Kill. Au. Porque kill, au, é matar todos, né? Então vamos lá. Nossa, matei até eu mesmo. Meu Deus do céu. Tem comando de tudo aqui, galera. O negócio tá muito louco. Nossa, nossa, tomara que ninguém me ache aqui. Que bicho é esse? Mano, vai falar que os caras colocaram até bicho aqui. Ué, galera, esse robôzinho aqui. Nossa, esse cara... Oh, os caras tão vacilando demais. Agora eu morri. Nem adianta. Acabei morrendo. É guerra. É guerra de comando aqui. É guerra de comando. Vou colocar kill otters. Agora que é outros, né? Kill otters. Eu não sou bom de comando, mas consigo matar muitos aqui. Kill otters. Meu Deus, isso aqui não vai. É kill all só. Meu Deus. Vou ter que dar fly. Vou dar fly pra todo mundo já, né? Fly. All. Pronto, já dei fly pra todo... Flau. Meu Deus do céu. Eu já dei fly pra todo mundo. Vamos lá. Nossa, estranhando muito, mano. Gravar no PC do meu irmão. Não é a mesma coisa gravar no meu. Tipo, você se acostuma com seu PC. É seu PC, entendeu? É outra coisa. Agora eu tô estranhando muito. Sobe, boneco. Ai. Oxi, tem barreira que nem o jailbreak, mano. Olha a travadona que deu. O ruim que aqui tem barreira que nem um jailbreak. Sobe, vai. Nossa, velho, os caras me trouxeram pra cá. Galera, é teletransporte toda hora. Cadê? Bring all. Acho que é isso aí que os caras usou pra poder trazer pra cá. Vai, meu querido, tá enganchando em tudo aí. Pra onde eu tô indo, meu Deus? Os caras colocou no clip em mim, será? Mano, esses caras tá muito chato, velho. Ele junta bolinho, ó lá. Ele junta todo mundo e começa a matar. Ixi, vou matar todo mundo agora também. Só assim eles aprendem. Vem. Kill. Au. Morre todo mundo. Vai. Oxe, ninguém morreu. Meus códigos não tá valendo mais nada, é isso mesmo? Agora vai. Matei todo mundo? Ou só eu? Só eu? Ah, tá de brincadeira, mano, que só eu morri. Só eu que morri. Ó os caras, junta o bolo aí, junta todo mundo. Nossa, velho, vou matar todo mundo na bala. Vem, vá. Vem. Vem. Pode vir você, você também. Pô. Cadê aquele que tá voando lá, esse passarinho aí? Vem aqui. Nossa, que travada que deu.
Nossa, aqui que é bom, ó. É assim agora, galera. Quem mandou ficar mexendo comigo? Ah, aquele bichinho que tava no chão eu também tenho, se eu quiser colocar lá no chão. Vou voltar aqui pra trás. Caí do mapa, não! Caí do mapa, velho. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu, galera. Vocês que estão assistindo não estão entendendo nada, mas é código atrás de código. E isso confunde todo mundo. Todo mundo. Eu vou fazer assim, ó. Tomara que ninguém me... Olha lá, já me juntou aqui de novo, já. Esse cara é chato, mano. Deixa eu em paz, deixa eu voar para o infinito e além. Deixa eu voar. E agora vamos lá, speed. Nossa, cara chato, meu Deus. Speed. Speed 100. Speed 100, vai lá, garoto. Corre agora. É inválido esse código aí que eu coloquei, então? Vamos colocar outro, então. Speed me 50. Tá errado. Speed. Tá errado, tá tudo errado. Não tô conseguindo fazer código de nada mais, não. Ó os caras, todo mundo voando, né? Não, tá tudo lá no chão. Deixa eu ver se eu consigo pegar uma arma aqui. Eu consigo pegar uma arma. Vem. Isso, vem. Nossa, velho, o cara tá juntando todo mundo lá na base criminal, ó lá, ó. Ele quer levar todo mundo lá pra base criminal. Pau. Vem, vem, vem. Todo mundo se transportou aqui debaixo do mapa. Quem tá voando se livrou. Né, espertão? Vem aqui. Volta aqui. Tá dando um lagzinho legal, hein, mano. Vou falar pro Empareblocks dar um jeito nesse PC, mano. Tá travando demais. Oxe, o cara tirou o negócio lá de fly. Acabou caindo. Vem. Tô, peguei. Cadê o cara? Cadê o cara? Cadê o cara? Cadê o cara? Vem. Pô, derrubei um. Nossa, mano, tá parecendo um jogo de tiro isso aqui agora, hein? É sério, tá parecendo um jogo de tiro agora. Eita. Nossa, tô com muita velocidade, eu acho, né? Meu Deus. Deixa eu ver se é isso mesmo que eu tô pensando, que eu tô com muita velocidade. Ah, que quando você tá voando também é rápido. Meu Deus, esses caras ficam chamando toda hora. Olha isso aí. Bring, né? O nome, Bring. Deixa eu colocar Bring aqui, vamos ver. Bring. Au. O que acontece? Vem todo mundo pra mim? Tô aprendendo os códigos com os caras, mano. Eu trouxe geral pra cá. Olha o que eu vou fazer. Se der tempo. Olha a zoeira que eu vou fazer, galera. Eu vou pra fora do mapa. Deixa eu ver se eu consigo ir pra fora do mapa. É, isso aqui é praticamente fora do mapa. Mas eles não deixam, eles acabam chamando pra onde eles estão. Eles me amam e quer ver eu junto com eles. Então acaba chamando pra cá. Mas é, não tem nenhum BR aqui por enquanto. Então é bom vocês entrarem aí no link que tá na descrição. Pra gente tá formando aí uma grande equipe. Meu Deus, que travada que deu agora. Que travada que deu. Vem. Nossa, velho. Ô, também muita gente jogando. É muito código, você fica louco, é muita travada aqui. Não tem como, ó. Meu boneco tá andando sozinho. Olha isso aqui. Olha isso aqui. Meu Deus, fiquei atrás da parede, já era. Socorro. Socorro, vou começar a jogar os carros aí, jogar as coisas tudo aí, ó, desse lado aí, ó. Ó, e aí é Dogman, o livro de Dogman. Jogar aranha aí. Vai, aranha, pega eles. Pega eles, aranha. Vai, aranha. Pega. Nossa, velho, os caras bugou tudo aqui. Eu já ia resetando, mas eu vim pra outro lugar. Os caras me trouxeram pra outro lugar, então. Isso aí, menina. Fica trazendo a gente pra cá. Meu Deus, velho. Oxi. Os caras não tá se decidindo pra onde eles querem ir, mano. Não tá se decidindo. Tá colocando pra todo lugar. Eu quero saber qual é a graça ficar trazendo todo mundo, velho. Qual que é a graça ficar trazendo todo mundo? Olha lá. Sobe pro céu e fica todo se matando aí. E eu quero fazer isso aí também. E eu quero fazer isso aí também. Ajuda aí, né, PC? Então vem aqui, ó. Bring. Oh, vem todo mundo pra mim. Vem, vem, vem todo morrer aqui, vem. Vem todo morrer aí, vem. Vem.
Preciso atravessar o mapa. Meu Deus, eu fiquei gigante! Como assim? Como assim eu fiquei gigante? Olha o tamanho! Olha o tamanho! Olha o tamanho que eu estou, meu Deus do céu! Galera, que é isso? Todo mundo ficando gigante. Cisimi. Estou gigante. Eu estou gigante. Meu Deus. O que é que eu faço agora? O que é que eu faço? Eu só consigo olhar pra frente. Eu não consigo olhar pra outro lado. E agora? E agora? Tá todo mundo ficando gigante. É o jogo dos titãs agora, galera. Olha o tamanho desses caras. É o jogo dos titãs. Meu Deus. É o jogo dos titãs. Só pode. Olha só isso aqui. É todo mundo titã. Como assim, meu Deus? Fiquei pequenininho. Eu fiquei pequeno de novo, não acredito. Então é isso aí, galera, esse foi mais um vídeo, espero que vocês tenham gostado. O vídeo não ficou com todas aquelas coisas boas, porque os caras ficou bugando todo o servidor, né? Mas valeu a pena ter gravado aí pra vocês, o link tá na descrição. É nóis, tamo junto e até a próxima, hein? Falou!